Olá, meu querido amigo que acompanha o nosso canal Giro no Campo. Hoje eu estou aqui no sítio mais uma vez. E o que eu estou fazendo aqui, ó? Vim colher alguns cabelos de milho para guardar, porque esse cabelo de milho é muito usado na medicina popular para infecção urinária, para prostatite, uretrite, entre outras coisas. Aqui a barba do milho, que é chamada também de estigma ou barba de milho, como algumas outras pessoas conhecem. Eu vou colher, aproveitar que está no tempo, né, do milho aqui, e levar uns cabelos desse aqui. Esse cabelo aqui, ó, ele tem que ser utilizado seco. Você vai colher ele, botar para secar, e aí você vai utilizar ele da seguinte forma: uma colher de sopa desse cabelo de milho seco em 250 ml de água. Você ferve a água, coloca, tapa, né, para não sair o vapor, né, aquele vapor, se você deixar escapar, vai tirar todas as propriedades medicinais, né, do chá. E aí você vai tomar 3 vezes ao dia para infecção urinária, cálculos renais. Você que tem pedras nos rins, é só tomar o chá disso aqui 3 vezes ao dia. Tenha certeza que você vai eliminar esses cálculos renais. E aí uma outra dica que eu queria dar para você, aproveitando aqui, é que a espiga de milho, tem pessoas que não sabem colher. E aí fica pegando, vê a espiga, não sabe, será que tá boa, será que não tá. E aí você identifica por essa parte aqui, ó. Você vai apalpar aqui. Se ela estiver dura, né, é sinal que a espiga ainda não está boa, não está madura. E aí como é que você vai saber que ela está madura? Eu vou mostrar aqui outra espiga, você vai ver a diferença. Olha aí, essa aqui é uma espiga de milho que já está boa. Só que para você identificar que ela está madura, você vai ver aqui, ó, da mesma forma que você pega naquela de lá e estava durinho, essa aqui está molinha, ó, flexível, tá vendo? Quanto mais mole esse talozinho aqui, ó, identifica que a espiga está madura. Olha essa outra aqui, ó. Essa aqui, ó, tá vendo? Ela dobra com facilidade. Então, é dessa forma que você sabe quando uma espiga de milho está madura. Você pega aqui e vai ver que ela está molinha, tá vendo? Ela dobra facilmente, mas quando ela está ainda verde, mesmo estando grande, tem espiga que está bem grande, parecendo que está madura, mas quando você vai pegar nesse talo aqui, ó, está duro, muito duro. O cabelo ainda está verdinho aqui, durinho. E aí a espiga ainda está desenvolvendo, crescendo o grão, enchendo. E aí você não pode colher para não perder a espiga. Valeu? Então essa é mais uma dica do canal Giro no Campo. Continue nos acompanhando se você ainda não é inscrito no nosso canal. E um abraço. E até o próximo vídeo.